Ele vai pra cá. O som passa reto. Não, ele não passa reto. Não. Agora, abrir um pouquinho. O problema é que eu senti. Tá, não vai. técnicos, né? Das 7, 8, 30 da manhã Beleza? Seguinte, nós vamos aí Boy Perry. Agradecer a todo mundo que sobrou aí. Literalmente, quem é que aguentou até tão tarde? Vocês são foda. A gente vai tocar um cover, que é muito conhecido, na verdade. Não sei se vocês vão ver. vocês. A gente tá achando do caralho. Tá do caralho, eu não vou negar. Caralho! Mas, não sei mais. Se alguém quiser, a gente trouxe camiseta, trouxe split. Aí é só falar com a gente. Se quiser marcar também vai show, tranquilo. Tem amanhã, mas é meio longe fazer o quê? Vamos tocar o baile, né, gurizada? A gente vai estar longe. Eu vou estar longe. A próxima música chama-se Mutilation Addicted. Vamos. agradecer mais uma vez. A questão é a seguinte, ó. O cara em casa agora ia estar dormindo, assistindo TV, fazendo punheta, a porra, o que for. A questão é que a galera que está aqui merece toneladas de respeito. Agradecer mais uma vez. Mais uma vez a turma que ficou até o final, é que disponibiliza o espaço. Foda pra caralho, ninguém reclama que há o underground, mas não tá aqui pra prestigiar, vocês estão, então parabéns pra caralho pra vocês. Obrigado, nós vamos pra finaleira, vou tomar mais uma só pra dizer que, né, nós não saímos assim no seco. Ótimo! Agora, já sei que logo eu vou as banguelas.